Contra-ataque do Bahia, do Guariba com Bahia. Pedro, mais atrás. John. Alex, vira tudo lá na direita para Tarraxa. Alex. Denner. Alex. Toca a bola o Guariba. Todo lá atrás da equipe do Grêmio. Alex. Para Matheus. Para Alex. Pode pintar o segundo gol. Bateu. Gol! É do Guariba! Alex é o nome dele. Jogada individual agora ali. Uma triangulação do ataque do Guariba Esporte Clube. Alex foi para a rede. 2 para a equipe do Guariba. 0 para a equipe do Grêmio São Carlense. Taça Paulista 2016, aqui na sua TV Cobrão. Alex é o nome do gol. Gol do Guariba, grande jogada individual. Triangulação do ataque do Guariba Esporte Clube. Alex definiu um belo gol. 2 para a equipe do Guariba, 0 para a equipe do Grêmio São Carlense. TV Cobrão aqui ligadinho na Liga Paulista 2016.